Salve, salve, meus amigos e minhas amigas! Sejam bem-vindos e bem-vindas ao Universo Mágico da Numismática no canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer e uma satisfação ter todos vocês aqui. Inscreva no canal e ative o sininho para receber todas as nossas notificações. E não esqueça de praticar os três Cs, comentando, curtindo e compartilhando. Aqui nós temos as famosas moedas da primeira família do real, a 5 centavos do ano de 1995, tiragem 240 milhões de unidades. Essas moedas vão ter a tendência de agregar valores de acordo com seu estado de conservação. Em BC, muito bom estado de conservação. Soberba, moeda que manteve 90% das características de confecção, e FC, a moeda genuína, no estado flor de cume. No caso dessas duas moedas, elas têm o mesmo denominador comum, mas valores distintos. Vamos conhecer a primeira peça com o defeito cunho marcado. Temos aqui a 5 centavos, 1995, com o defeito data marcada, encimando a nossa efígie. A segunda peça, nós temos a data marcada, encimando a nossa efígie, do lado esquerdo e no enxergo. São os mesmos erros de confecção, só com tempero diferenciado. Três datas marcadas e uma data marcada. Vamos conhecer valores sugeridos para a moeda nota 10 sem erro de confecção e os valores sugeridos para nossas moedas com o defeito cunho marcado. A nossa 5 centavos 1995, o catálogo sugere R$ 1,25 para NBC, R$ 2 para soberba e 30 para flor de cunho. Quem tem a moeda sem defeito na data de 1994, o catálogo sugere R$ 1 para NBC, R$ 10 para soberba e R$ 28 para o estado genuíno flor de cunho. A nossa peça, data marcada uma vez, R$ 10, tanto para a data 94, 95, 96 e 97. A nossa peça, data marcada três vezes, o catálogo sugere tanto para a data 94, 95, R$ 35. Para a data 1995, 4 ou 5 vezes, o catálogo sugere de R$ 45 a R$ 60. Uau! Que bacana, hein? Duas peças especiais com o mesmo denominador comum, o defeito cunho marcado. Vocês que chegaram até aqui, muito obrigado pelo carinho. Fiquem todos com Deus, muita saúde, paz e esperança. E até o próximo vídeo com novidades. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber todas as nossas notificações. E vamos que vamos, para cima juntos, atravessar fronteiras.